Estou aqui com o Sandro Padial. O Sandro é dono do Padial Jiu-Jitsu, né? O canal no YouTube. Legal. O perfil do Instagram também. Isso. Que tem mais do que, Sandro? 20? Hoje, né? Estamos em 2023. Tem 25 mil seguidores no Instagram e 22 no YouTube. 22 mil. Uau! É um trabalho para chegar lá. Uau! Uau! O Sandro entrevistou a família Gracie toda já, né, Sandro? Bastante gente, cara. Duas vezes o Rickson? Não, o Rickson uma vez, e foi um grande feito, né? Uh-huh. Um dos maiores orgulhos da minha vida, porque, pô, sensacional, né? É o Rickson, né? E ele dá pouca entrevista, cara. Então, me senti privilegiado pelo trabalho que eu já tinha entregue até aquele tempo, né? Pela conexão que eu fiz com ele. Uh-huh. E sobre isso, cara, foi muito legal, porque, assim, para chegar a ele querer conversar sobre uma entrevista, né, foi uma jornada. Tive que usar muito jiu-jitsu ali. Estratégia. É, aí um belo dia, né, ele me ligou no celular. E até vou dizer, você é Blumenau esse, né? Sabe, eu tava na frente do fórum aqui, né, do lado do Parque Ramiro. Uhum. Me lembro exatamente o dia que ele me ligou. Ele falou, pô, Sandro, aqui é o Rickson e tal. Óbvio, eu sei que você. Cara, daí ficamos uns 45 minutos no telefone, batendo papo, ele me conhecendo melhor, sabendo qual que era o propósito dessa entrevista e tal, aquela coisa, né? Sim. Cara, 45 minutos, eu falei, meu, não preciso nem entrevistar mais ele, né? Já tá bom pra mim. Mas ainda rolou a entrevista. Que legal. É. Ô, Sandro, mas hoje eu tenho uma surpresa pra ti. É. Mas não, vamos falar sobre a família Gracie. Nós vamos falar sobre a tua família. Ah, legal, cara. Porque tá chegando o dia dos pais aí. Eu sei que você ficou pai recente. É. Então eu queria que antes de você falar da Aurora, você falasse um pouquinho do teu avô e do teu pai. Pô, que legal. Bom, primeiro privilégio falar do meu avô e do meu pai no dia próximo do dia dos pais, né? Esse vídeo talvez esteja sendo lançado no dia dos pais. Isso. Mas muito, muito bom, né? Primeiro, eu queria dizer que o canal do YouTube, né, Padel Jiu-Jitsu, ele existe por causa disso tudo, né? Sim. Então, pelo esse amor que me foi passado pelo Jiu-Jitsu, para o Jiu-Jitsu, com o Jiu-Jitsu, né, foi por causa disso. Né? Meu avô, depois meu pai foi treinar, meu pai esse meu avô, Pietro Alegrini, é o pai da minha mãe. Teu avô materno. É. Uhum. Então, o genro, né? Meu pai foi levado para o jiu-jitsu também. Teu avô foi graduado por que equipe? O meu avô foi aluno do mestre, grande mestre Oswaldo Carnivale, uhum, que hoje vivo é o mestre mais antigo em atividade. Faixa vermelha. É. Uhum. Os mestres, grande mestre Oswaldo Carnivale, que foi aluno de Otávio de Almeida e Jorge Gracie. Morreu Armando Vrid, que era um dos mais velhos. É, mas ele é mais velho. Mais velho. É. Uhum. Ele, talvez, eu não sei agora exato, mas por volta dos 95, 93, 94 anos, eu acho que ele tem. Deve estar morando num sítio também, igual... Não, mora em São Paulo, é, na capital? Lá na Zona Leste. Ele frequenta ainda a academia, vai na academia, não, uhum, puxa os treinos, mas está lá sentado no banquinho, às vezes faz um alongamento. Como o jiu-jitsu faz isso, né? É, proporciona a qualidade de vida. Quando eu vou a São Paulo, sempre vou lá visitar. Tenho ido pouco já, porque essas coisas todas aí que ocorreram, acabei indo pouco a São Paulo, né? Eu sou paulista, né? Pra quem não sabe, sou paulista. E sempre fui muito, né? Uhum. Eu já vou falar do meu avô e do meu pai, mas como meu avô faleceu, meu pai já faleceu também há muito tempo. E hoje eu tenho uma irmã em São Paulo. E um irmão, e quando eu tinha o pai, o avô e tudo mais, eu ia muito mais, né? Tinha uma época que eu ia toda semana também a trabalho e então. Tal. Sim. Agora acabou sendo mais espaçado as idas. Bom, então amor, o jiu-jitsu tá o canal, é por isso. Meu avô, ele começou no jiu-jitsu com a família do Oswaldo Carnivale nos anos 60. Uau! É, meu avô era... São seis décadas aí, então. E a história é legal, porque assim, ó, meu avô é mais velho que o mestre Oswaldo Carnivale. Meu avô nasceu em 1925, imigrante italiano e tal. E ele acabou tendo uma metalúrgica, ele tinha uma fábrica de bicicleta.
E ele conheceu o pai do mestre Oswaldo Carnivale através desses negócios de metalurgia. Não sei se que ele é, que ele tinha, se ele era torneiro mecânico, se ele tinha ferramentaria, sei lá que era, que ele tinha, que ele conhecia meu avô. E meu avô sempre foi atleta. Ele foi campeão brasileiro e campeão de várias etapas de ciclismo. Até 1940, meu avô era o cara mais conhecido de ciclismo brasileiro. Uau, que legal! Meu pai foi coordenador de equipe de ciclismo de Blumenau. Meu avô fundou a equipe do Corinthians, correu pelo Corinthians, correu pelo Palmeiras, foi campeão da Volta do Interior, a subida da Serra de Santos. Atleta nato, então. É. Uau. E aí conheceu o pai do mestre Oswaldo Carnivale e ele falou: ah, meu filho é professor de jiu-jitsu e tal. Meu avô já era aposentado do ciclismo, mas esportista, né? Sempre, nunca deixou de pedalar. Sim. Até o fim da vida. Meu avô tinha 92 anos, a gente andou aqui em Balneário Camboriú vários quilômetros de bicicleta, eu fui filmando ele, tem esse filme. Que legal, filme, que legal. Hoje, 92 anos. Bom, aí conheceu, ele foi treinar jiu-jitsu nos anos 60, já. E se tornou um grande amigo do mestre, estava sempre ao lado do mestre, né? Aqueles, os fiéis escudeiros, né? Sim. Época que o mestre ficava meio com algum probleminha de saúde, dor nas costas, ele tocava as aulas também. Poxa. Teve uma época que ele ficou afastado um bom tempo, meu avô deu aula um bom tempo lá. E quando Mas cresceu... era mais o aluno do que o professor, né? Sim. E meu pai também foi. Mas meu avô levou todo mundo, levou meu tio, levou os sobrinhos dele. Teu avô já era faixa preta quando conheceu o teu pai, quando conheceu o gênio? Sim, provavelmente, porque meu avô, ele se graduou faixa preta, eu acho que em 1967. Coisa boa, rapaz, porque eu tô com uma filha de 15 anos e eu espero que o meu gênio apareça, né? E aí eu já faixa preta, eu vou introduzir também, igual. Eu tenho que olhar lá no diploma, tem o diploma deles, mas eu não lembro se é, mas 67, talvez, 68, alguma coisa, não sei bem. E, bom, meu avô também foi, daí depois quando a gente nasceu, né, eu, meu irmão teu, meu irmão mais velho, eu, minhas duas irmãs, todo mundo treinava. Que nem lá no Feijó hoje, né, aquela criançada toda, sim, lá. Eu e meus irmãos eram mais uma daquelas crianças lá, né, dando quimi. Mas aí você treinava com os professores? No Oswaldo Carnivale, lá. Eu morava em São Paulo nessa época. Aí eu treinei lá. Teu pai puxava aula, não? Não, meu pai foi só aluno. Aluno. E até formar faixa preta, meu pai também pegou faixa preta. Sim. Meu irmão mais velho foi no Oswaldo Carnivale até a faixa marrom. Uhum. Nunca se dedicou a pegar a preta, mas até a marrom no Oswaldo mesmo. E eu fui no Oswaldo Carnivale, eu tive uma jornada diferente. Eu fui até os 10 anos lá. Depois de vir morar aqui, em Blumenau, Santa Catarina, pra quem não sabe. Então eu fui, peguei amarela, laranja, verde, e aí vim morar em Blumenau. Daí depois que fiquei aqui até 96, quando meu pai faleceu, a gente voltou para São Paulo. Uhum. Aí voltei de novo na branca, branca, azul, roxo, nas faixas adultos já. É, marrom e preto. Eu fui tudo de novo. Mas lá não. Em São Paulo eu fui até a roxa. Ah, tá. Aí quando eu voltei pra cá de novo, eu terminei com o Juliano Ninja, né? Uhum. Marrom e preto. E, bom... Quer falar um pouquinho do teu pai, já que o motivo sim, aí sim, do, claro. Do Dia dos Pais... É. Como é que era a tua relação do jiu-jitsu com ele? Chegava aí pro tatame com ele, treinava com ele também? Ou era um pouco mais... A geração deles era mais você reservada. Você tem um filho homem, né? Sabe como é que é, né? Uhum. Tá sempre se embolando com o filho também, né? Sim. E comigo nunca, não era diferente, né? Com meu avô, com meu pai, mesma coisa, assim, chegava final de semana... Às vezes no sítio, às vezes em casa mesmo, né? Onde tinha um tapete, uma grama, sempre acontecia algumas coisas, né? Uhum. E era, a gente, eu me lembrei assim, mais aquele negócio das dicas, entendeu? Certo. Porque assim, a aula a gente tinha na academia. Uhum. Daí, o meu avô a gente chamava de Pier, e o pai chamava de pai, né? Sim. Pietro, a gente chamava de Pietro. Ele proibia de chamar de avô. Daí assim, pai, né?
aconteceu isso na academia, o que que eu faço, o que que eu faria, ou Pierre, como é que, entendeu? Fazia os ajustes. É. Uhum. Aí pegava aquelas dicasinhas assim. Tipo, dica de faixa preta, né? É. Não, tá, beleza, senta aí, eu vou te mostrar, ou fica em pé mesmo, ou falava, dava dica mesmo, né? É, oral mesmo, né? Sim. Então, faz isso, faz aquilo. Esse negócio da, do toque, né? Eu me lembro até, eu lá na academia do Ninja, na faixa marrom, acho que eu tava tendo um problemaço, sempre com faixa preta, bem mais pesado, 120 kg, cara, aqui. Cara, o cara passava a minha guarda, chegava lá no lugar que ele não fazia mais nada, porque eu tinha uma boa defesa, mas sempre estacava ali, né? Ficava preso no jogo. O que eu faço? O que que eu faço? O que que eu faço aqui? Aí ele me deu uma dica que falou, porra, lógico. Teu pai ou teu avô? Não, o Ninja. Ah, o Ninja! Falando, é uma dica, né? Mas é um pai também, né? O professor não deixa de ser. Aí ele falou assim, não deixa eu passar a guarda. Aí, resolve antes depois, o problema, né? Depois de um bom tempo que eu tava fazendo as entrevistas, eu escutei o Raul e falou isso, tu quer uma dica para não acontecer isso? Não deixa passar agora. Eu falei, porra, o Ninja tava certo lá. Mas por que eu falei isso? Porque rolava mais os papos, as resenhas, do que isso. E também aquele negócio, ó, põe a mão assim, põe a mão assado, mas mais era aquele papo, entendeu? Sim. E quando eu voltei a treinar jiu-jitsu em 96, né? Eu passei um período em Blumenau, entre 10 a 19 anos, que eu até ensinava um monte de amigos em casa, assim, mas... Conta pra mim uma coisa, o Bruno, meu primo, foi teu aluno? Não, mas a gente lutava na praia direto. Na praia? Porra, nunca eu tenho umas fotos nossas lutando na praia, cara. Nunca vou esquecer, um dia eu não fazia jiu-jitsu, ele, o Pupa, vocês conhecem? Sim, o Pupa. Obrigado, filho. Pô, eu gostaria muito de um dia voltar ao tatame com o Pupa, porque o Pupa me finalizou no Mata-Leão, eu não entendi o que estava acontecendo. O Pupa nunca treinou jiu-jitsu, mas era esperto. A gente dá umas dicas, falava, faz isso, bota os ganchos. Pô, tem que vir pra cá, velho. Tem umas histórias boas aí. Mas assim, quando eu cheguei em Blumenau, eu era faixa verde, cara, e eu treinava desde criancinha, né? Desde 3, 4 anos de idade. Aí tinha aquelas confusão no colégio lá, que todo mundo tem, sim, né? Sim. E eu sempre tava dando mata-leão a alguém. Interessante que esse negócio, né? Eu treino jiu-jitsu, mas o que é jiu-jitsu, cara? Nem sei, em 86, 87, ninguém sabia nem o que era. No Rio de Janeiro, todo mundo faz jiu-jitsu aqui. Mas assim, a minha história com o meu pai de jiu-jitsu era de ver ele treinar na academia. Eu via esses treinos também dele. Porque o treino das crianças era separado dos adultos, então eu treinava as crianças, depois treinava os adultos. E muitas vezes meu pai também treinava de manhã cedinho, aquele primeiro horário, né, antes de trabalhar. Então, esse é o horário que eu gosto de treinar. É, eu me lembro, de 7 da manhã. Daí eu ia ver meu pai treinar nas férias, me lembro de ver. E aí eu até participava dos treinos, né, daí, pô, eu me lembro disso. Daí o pessoal mais velho, pô, eu era pequenininho, né? Faz direitinho as coisas, né? Eu me lembro disso, né? E aí, na fase adulta, meu pai, infelizmente, faleceu muito cedo. Poxa, lamento. E aí, eu voltei a treinar. E sempre meu avô me acompanhava. Eu não voltei, quando eu voltei para São Paulo, esse negócio de bairro em São Paulo é quase que uma cidade, né? Sim. Então, quando eu voltei para São Paulo em 96, eu fui morar no Brooklyn. Era muito distante de onde eu morava, lá no Tatuapé, né? Uhum. E aí tive que ter que mudar de academia, né? Aí meu avô ia junto e tal, aí dava dica. É porque eu digo que eu tive claramente dois pais, né? Porque quando meu pai faleceu, a gente foi morar com meu avô lá em São Paulo. Aí morava meu avô, minha avó, minha mãe e eu, e quatro, somos em quatro, né? Uhum. Então aí ficamos uma longa jornada juntos, para trabalharmos juntos, ele ia ver meus treinos na academia. Que legal, né? Assumiu levei mesmo. Ele de novo a pisar nos tatames de novo, né? Porque quando a gente mas foi... ele não competiu. Meu avô competiu, cara. Competiu? Competiu em ringue, inclusive. Ah, é? Tem foto legal. Dele. Olha só. Porque os campeonatos de jiu-jitsu, vamos dizer assim, pré-federação de jiu-jitsu, que nem existia, sim, né? Era tudo campeonato... estilo vale tudo. Sobre as federações, a federação que administrava o jiu-jitsu era a Federação de Pugilismo Paulista. Olha só. Não existia a federação. Uhum. E aí,
Eu tenho foto do meu avô no campeonato de jiu-jitsu subindo no ringue. Ah, que legal. De kimono e tal, porque os campeonatos eram em ringue, mas era luta de jiu-jitsu. Uhum. Sobre regras de jiu-jitsu. E você competiu nessa época? Eu competi em campeonato paulista, infantil, acho, né? Como é que fala? Sei lá como é que chama. Sim. E campeonato interno de academia, né? Mas o teu foco como professor, porque uma época você assumiu aí a Academia Blumenau, o teu foco era ser professor, não ser competidor. Esse negócio de ser professor caiu no colo, porque o Juliano Ninja, que me completou ali, faixa marrom e preta, né? Foi meu mestre. Ele foi pro TUF, né? Do UFC. Sim, me lembro. E esse negócio do TUF, meio que Big Brother, o cara tem que sair nas pressas sem contar nada pra ninguém. Eu fui o único que foi avisado. Uhum. Eu lembro claramente, eu e o Tirlone, o lutador, o Tirlone, que lutava o Bellator, né? O dono da Stance. Ah, sim, sim. E aí ele falou, ó, tem que ir meio que já e, tipo, cuida aí. Assim, pô. Aí fiquei cuidando da academia, dando aula, né? Que eu era o mais graduado, um dos, tinha outro só. Eu, o Romualdo, né? O Guilherme não tava nessa época mais, né? Só que o Romualdo já tava mais, assim, não tava vindo nos todos os treinos ali e tal. Bom, sobrou pra eu e o Wayne dar aula pra outro cara que tinha. Aí fica com aquela turma, só que quando ele foi embora, cara, a turma de 30 baixou para 5. Claro, o professor levou. É. Não, os caras falaram, pô, o que aconteceu? Sumiu e tal. Espalha. É. Aí eu falei, não, vocês querem continuar? Eu já dava aula de vez em quando, porque quando ele não aparecia eu dava, né? Aí eu continuei dando aula e aí foi indo. Aí ele vendeu o espaço da academia. Aí eu fui pra Biodin. Então abriu a casa. Depois a casa luta era do Ninja, né? A casa luta era dele, né? É, dele. Depois tu abriu uma na Teodoro. Aí eu fui dar aula na Biodin. Não, na Splash. Arranjei um espaço pra dar aula na Splash. E da Splash eu vi que o negócio tava criando corpo. Falei, ah, eu vou alugar um lugar aí. E aí eu aluguei um lugar que era na Teodoro Holtrup e a gente chamou de Art Gym. Estávamos quando você fechou aí a academia, e aí você foi para aula ou não? Direto? Então, daí fechei e falei, ah, continuar treinando, né? Sim. Para de treinar, não vou. E aí tive uma muito boa experiência com o Feijó, várias boas experiências com o Feijó. Eu falei, ah, eu vou treinar lá. E fui treinar lá. Daí, você está sempre lá com o mestre, né, Feijó? Uhum. E um belo dia eu tava com ele e falou, pô, tem um cara querendo botar o jiu-jitsu lá, 6-1, e eu falei, ó, se for assim, assim, assado, eu topo. Vamos lá falar com ele? Aí fomos lá falar com ele, o dono era o Leomir e o Sandro, dois caras, um da musculação e o outro cara é o contador, que é meu contador. Falei, pô, fechou, vou dar aula aqui mesmo. E aí fiquei dando aula até vir a pandemia. Então, assim, desde 2010... até hoje, ou ano passado, eu estava dando aula. O teu avô, o teu pai não, porque, né, você já tinha falecido, mas teu avô chegou a te visitar alguma vez? Meu avô. Nas academias você teve? Meu avô me visitou, participou de graduações? Duas graduações que eu fiz. Uhum. E foi também na minha graduação de faixa preta. Ah, ele amarrou a minha faixa. Uau, que legal. É. Poxa, que é. Te emociona falar sobre isso? Demais. É. Naquele período que é diferente ser o entrevistado. Eu parei, eu parei de chorar por causa disso, mas, cara, toda vez eu chorava, cara. Tipo, aquele choro, aquela emoção, né? Vinha aquela emoção. E bem quando eu montei a Art Gym, a academia, no meu espaço lá, não era na academia de ninguém, né? Numa academia grande e tal, meu avô ficou doente. Poxa, cara, daí era um período muito emocionante pra mim, cara. Mas hoje tu vai se emocionar também. A gente vai vai acontecer coisas aqui que tu vai ver que vai te emocionar. Eu trouxe um livro para te dar. Ah, depois nós vamos falar sobre o meu livro. Eu escrevi um livro sobre paternidade. Ah, que bom. Em 2009 eu publiquei esse livro. Tu não sabias, né? Não sabes disso, né? Não, vou saber agora. É, depois vou te presentear com o livro. Legal. Então, hoje vai ser um dia da emoção aqui, meu Deus. Mas continua, Sandro. Não, então, o foco é o pai e o avô, né? Isso. Os pais, né? Sim.
diria que meu pai e meu avô são... Fala um pouquinho como é que tá sendo essa fase com a Aurora agora, o que que você almeja para ela aí? Cara, assim, ó, hoje eu tenho o Leonardo Xavier, que é um amigaço, meu professor de jiu-jitsu fabuloso, aluno do Rickson Gracie. E ele graduou a filha dele, a mais em grau, né? Essa semana ele falou, ó, vou graduar minha filha amanhã. Eu falei, filma. Aí ele filmou, eu botei no meu Instagram hoje, né? E eu escrevi lá, não só é um grande privilégio você dar aula de jiu-jitsu, mas é o maior privilégio você poder educar o seu filho através da arte marcial e jiu-jitsu. Dos princípios do jiu-jitsu. Exatamente. Então, o que eu vejo, né? Minha filha... Não sei, eu não desejo que ela seja uma lutadora de jiu-jitsu, mas com certeza eu vou ensinar jiu-jitsu pra ela, entendeu? O jiu-jitsu tá na vida, né? Como segurar um gato, como amarrar um tênis, postura na rua, ir pra um compromisso, tudo isso. Como tratar um professor dentro da sala de aula. Vou pegar o jiu-jitsu e vou aplicar ali, né? Vou fazer um preâmbulo aqui pra contar uma história. Eu, quando jovem, fui... demolei, sabe o que é demolei? Da ordem dos demoleis, né? E a história dos demoleis é muito bonita, porque é o seguinte, para quem não conhece, ó, ordem demolei, dá uma pesquisada para saber o que é, para saber o que eu tô falando. Teve um casal nos Estados Unidos, dois casais nos Estados Unidos de maçom. Eu acho que tu vai ter que te emocionar um pouquinho antes. Tu não tava esperando por isso? Como aqui é improvisado, a Aurora vem de surpresa! Ela tá meio ventinha. A Aurora e a esposa, vem cá, Maria Luísa, fica aqui no nosso link. Oi, Aurora! A gente tava tentando coordenar aqui o tempo da entrevista pro Sandro poder chegar na Aurora bem na hora, né? Tudo bem contigo? Tudo bem? É você, Aurora. Hoje o papai é o entrevistado. Ó, eu já vou... Eu vou chorar. Em 2009, eu escrevi sobre paternidade. Na verdade, comecei antes, já quando a minha esposa ficou grávida, a fazer um diário e falando sobre todas as experiências aí como pai. O jiu-jitsu entrou na minha vida depois de eu já ser pai. Diferente do Sandro. Então eu estava conversando com ele sobre as renúncias que a gente acaba fazendo, né, pelos filhos. E muitas vezes deixei de treinar, porque depois veio o Joaquim também, e dá prioridade para a família, né? Então aqui está tem uma dedicatória aqui para ti, depois você vai ler, tá? Para ti, para tua esposa, para a Aurora, né? Porque esse vídeo, depois eu vou passar para ele por airdrop, para que ele divulgue mais próximo da data do Dia dos Pais aí. E seja uma homenagem pro primeiro dia dos pais dele, né? Sim. Mais top. Para todos os papais aí do jiu-jitsu, né? Muita gente me conhece de outras equipes como Crônicas. Olha, eu escrevi só um livro de Crônicas. Ah, né? Você não sabia? Me apelidaram. Sério? É o Crônicas, o Crônicas. Ai, gente. Mas é muito linda. Parabéns. Vê se ela já nasceu. Vê se ela já sabe jiu-jitsu. Será que um dia o Rússio vai me estar aqui? Olha como ela é forte, só 7,5. Ela já deu aí uns rolas de vez em quando, né? Ela faz umas... A gente fala que ela faz jiu-jitsu. Põe ela no peito e gira pra cá e pra lá, gira pra cá e pra lá. E eu não outro dia tombou bem direitinho, só faltou... Ó, já sabe tá segurar na bola. Defende o pescoço, já, né? Levanta e gira. Já. Tu sabe que eu não podia te contar, porque tinha que ser surpresa, e coordenar a luz, mas eu quero só saber como é que foi isso. Ah, eu fui atrás dela. Olha, achei... Eu falei, olha, ele realmente quis me encontrar pra fazer essa surpresa pro Sandro, porque... Eu só queria saber como é que eu ia me emocionar, que você falou que ia me emocionar. Ultimamente eu tô mais pedra. Mas essa é uma homenagem, ó, demais, do teu público pra ti. Sensacional. Porque, além de teu amigo, eu sou teu fã. Ah, ela sabe o quanto... de suor tem por trás desse negócio de canal, né? Meu Deus. A gente imagina. Então tá louco. É um esforço muito grande. Só de marcar, de agendar, já é um desafio absurdo. Né? Aí depois tem que
abdicar de um monte de coisa para estar, né, presente nesses momentos aí e tal. Aurora, que lindo que você é. Que bom que você não chorou, né? É. Não estranhou o tio, nada. Não. Ela tá muito sociável, tá bem boazinha, né? Gatona. Mas, Sandro, que você curta aí essa nova fase ao lado da tua esposa, de ser pai, com alegria mesmo, porque tem que viver intensamente. Eu vivo a paternidade de forma muito intensa, né? E te digo assim, ó, nunca vou olhar para trás e dizer, ah, perdi algum momento da infância dos meus filhos. Estive presente em todas as fases, claro. Curti todas as fases, né? E até hoje ainda organizo a questão. Fui fazer licenciatura em educação física, depois de 20 anos advogando, fui fazer licenciatura em educação física para ser um faixa preta com graduação, né? E também ligado à educação infantil. Olha só. É, então, assim, a paternidade é algo que desejo que você desfrute muito, muito mesmo. E é uma descoberta todos os dias, né? Todo dia a gente descobre algo novo e a gente descobre uma profundidade de sentimento, uma intensidade que a gente... Isso. Quando a gente pensa em, ah, não, é, eu imagino, né, que o amor de um pai pelo filho, o amor de... Não, a gente não imagina. A gente entende... Só sendo, né? A gente só entende a partir do momento que a gente tem a... Nosso bebezinho no colo. Nossos eternos bebês, né? Porque podem estar grandes, sim, né? Como os meus já. Ai, né? São as continua. Eternas crianças, né? Aurora. É, vamos encerrar então. Meu amigo, foi um prazer ter recebido você aqui, fazer essa homenagem pra ti. Obrigada. Deixa eu só completar essa história que eu tava falando. Você vai finalizar, claro, né? Depois a gente finaliza. Tá. Mas se quiser continuar. Não, deixa eu só contar isso, porque é isso que eu acho que vale muito a pena. Quer ir pra dentro com ela? Eu vou ali pra dentro. Você tava falando de como é que. Fica à vontade, educar, né? Se o Joaquim quer. Quer uma água? Querido, não, meu Deus, um doce de menino, super gordo. Esse negócio de educar, treinar, né? Então, eu vejo o jiu-jitsu como uma arte para educar as pessoas, para formar pessoas. Então, aplicaremos o jiu-jitsu nos nossos filhos. Legal. Da melhor forma possível. Não é só luta, jiu-jitsu é tudo, né? É uma filosofia de vida, né? E essa história da Ordem da Mulher, vai ser muito rápido, depois vocês pesquisem na internet. Dois casais de muito amigos, um sem filho e outro com filho. Mas eram casais mais velhos. E esse casal que tinha um filho, faleceu os dois e a criança ficou órfã. E aquele outro casal, que era muito amigo, adotou a criança. Mas eles eram mais velhos e não sabiam como criar uma criança. Não tinham filhos e não tinham experiência nenhuma. Então ele é um casal de maçom. Sim. E aí eles, com a metodologia e todos os ensinamentos maçônicos, decidiram aplicar isso na criação da criança. Né? Vamos aplicar o que nós conhecemos aqui de mais valioso na criação dessa criança. E aí ele passou a fazer isso com todas as crianças órfãs. Começou a juntar mais crianças órfãs e educando elas. Ele nomeou como Ordem de Molay, em homenagem a Jacques de Molay, que foi um dos maiores maçons da época da Revolução Francesa. Né? E aí eu gosto muito desse conceito de usar algo grande para educar, né, cara? Aí o negócio da minha filha é a mesma coisa. Eu não sei se ela vai fazer... Lutar. Você não sei se ela vai lutar. Sim, se ela vai vestir um kimono. Vai, né? Mas eu não sei se vai ser isso como nós fazemos, por exemplo. Sim. Mas que ela vai ter muito jiu-jitsu, ela vai. De alguma forma, entendeu? Nossa, isso aí. Mas esse capô aqui, sensacional. Nunca ninguém fez algo parecido pra mim. Contigo? Isso tá marcado, cara. Que bacana, Sandro. Muito bonito, obrigado, cara. Sabe que você tem parte nessa casa aqui, né? Ah, é verdade. A negociação da permuta, o que aconteceu com essa casa, você esteve envolvido. E eu queria... Prazer, né? De prestar essa coisa bonita toda, né? Numa ideia que surgiu lá atrás, né? Legal, legal. Mas isso é jiu-jitsu, né, cara? Isso. Pô, eu preciso disso, você falou pra mim. Eu tinha o permutor e eu tinha tudo. Eu tinha que fazer um mediador ali. É pra já. Foi você. Valeu. Sandro. Fica com Deus, meu amigo. Te amo. Tá, meu irmão? Amém. Valeu.
Grande abraço, um abraço pro pessoal do canal aí. Padial Jiu-Jitsu. Pode ir pro meu canal também? Mas vai. Valeu. Sensacional.